Associação Evangelizar é Preciso, Arquidiocese de Fortaleza, Grupo Jangadeiro de Comunicação e representantes do Ministério Público Eleitoral estiveram reunidos nesta sexta-feira para definir as orientações necessárias para o 17º Evangelizar é Preciso Fortaleza, em razão de o evento ocorrer um dia antes do segundo turno das eleições no aterro da Praia de Iracema. Autoridades podem ocupar a tribuna de honra no palco, mas não devem ter acesso ao microfone. Candidatos André Fernandes, do PL, e Evandro Leitão, do PT, que disputam o pleito, podem comparecer ao evento e ficar em área VIP reservada, mas não terão acesso ao palco nem ao microfone. Na área reservada, não deve ser permitida a entrada de pessoas com bandeiras e santinhos, nem será permitido distribuir itens de campanha. Por ser um evento aberto, caberá à Polícia Militar e outros órgãos controlar as áreas públicas para evitar a realização de atos políticos. A reunião foi realizada na sede das Promotorias de Justiça de Fortaleza, no Centro de Apoio Operacional Eleitoral, e foi presidida pelo coordenador eleitoral do Ministério Público, o promotor Emanuel Girão. O maior evento católico do Brasil, Evangelizar é Preciso, com o padre Reginaldo Manzotti, ocorre neste sábado, dia 26, no aterro da Praia de Iracema. O evento, que faz parte do calendário oficial do Ceará desde 2015, reúne fiéis de todo o país, em busca de momentos de fé, espiritualidade e de comunhão. A 17ª edição do Evangelizar Fortaleza é uma realização da Associação Evangelizar é Preciso, em parceria com o Grupo Jangadeiro de Comunicação e a Arquidiocese de Fortaleza.